Hoje pode. Com Marcelo Abude. Bom dia, Marcelo Abude. Bom dia, boa tarde, boa noite, madrugada, o horário que for, para você que é curiosa, curioso, e para você, Marcelo Duarte, que está sempre aqui também eu querendo que... saber essas novidades da podosfera, né? E eu que também sou curioso. Eu entrei nesse, nesse bolo que você falou, todo mundo quer ser curioso, eu, eu sou curioso. Sempre, né? E, e a gente está fazendo um especial aqui no programa de hoje sobre o Dia dos Namorados, né? Segunda-feira, Dia dos Namorados. E a gente já está comemorando hoje, ou, ou preparando todo mundo para a comemoração de segunda-feira. E eu queria dicas suas de podcasts que falam de amor, ou falam de namoro, de relacionamento, né? Eu queria boas dicas. Você? Eu separei para todos os gostos, Marcelo Duarte. Eu separei três que são muito diferentes. Então, o primeiro deles é para alimentar a paixão, para alimentar aquele amor que talvez esteja adormecido. Antes de eu falar sobre esse primeiro podcast, eu quero saber se você, quando namorava, antes de casar, era aquele tipo de garoto romântico que fazia surpresas inusitadas? Por exemplo. Você gravava fitas com músicas lentas, leituras de poesias, como se fosse um programa de rádio, Marcelo Duarte. Primeiro, eu queria só fazer um adendo à sua pergunta. Eu não namorava só antes de casar, eu continuo <laughs> namorando a Maísa depois que eu casei também. Verdade. Então, nós, nós estamos casados há 23 anos, uhum. mas somos namorados nesse tempo todo. E, e faz parte do, do nosso relacionamento essas pequenas surpresas. Por exemplo, é, segunda-feira passada, né recebi uma, uma sacola de itens no, do sacolão e vi lá um docinho que ela ama. Então, já trouxe um arroz doce, um potinho de arroz doce de surpresa. Então, isso faz parte, isso é, é, isso é que é namorar, né? Mesmo depois de casado, a gente pode continuar namorando depois de casado, certo? Perfeito, deve, né? <laughs> mas você não me respondeu se já gravou alguma fita sim, cassete, como sim. se fosse um programa de rádio. Não, como programa de rádio, não, mas já fiz surpresinhas de, de fita, né? Eu sou da tempo do, do fita cassete, gente. Né? Então, sim, surpresinhas com fita cassete, é... poemas eu nunca gravei. Eu preciso confessar que isso não é o meu forte. Né? poesia eu adoro ler mas fazer a mais incentiva falar ah, você você devia tentar fazer umas letras de música mas eu não me arrisco mas programa de rádio nunca fiz eu já fiz programas de rádio dedicados a ela mas especiais não a Budi uma falha no meu currículo Olha só fica a dica quem sabe dá tempo ainda hein Claro somos jovens estamos começando o nosso o nosso relacionamento. É isso aí. Bom, eu, eu perguntei porque eu fui esse cara que já fiz uma fita cassete como um programa de rádio, Marcelo Duarte, para uma namorada. E, assim, lendo poema, passando vergonha, enfim. É, coisas que a gente faz quando está apaixonado, né? Certo. Agora, tem gente que não se contenta em entregar, por exemplo, vamos supor, um pendrive, ou enviar um arquivo para a namorada ou para o um namorado. É, a pessoa, ela tem que. Colocar isso publicamente. E na era dos podcasts, eu encontrei dezenas de pessoas que têm feito isso, Marcelo Duarte. Às vezes, um único episódio dedicado para a pessoa que ama. E é muito bonitinho, é muito interessante, é inspirador. Né? É, tem coisas muito amadoras, é, que são simplesmente a pessoa se declarando, como se estivesse numa ligação telefônica, mas tem coisas mais produzidas. Tem, tem um que eu separei aqui que fica como modelo. É fácil de encontrar se você for ao Spotify, por exemplo, e colocar lá. O nome é super original, tá? Dia dos Namorados. Se você colocar Dia dos Namorados, vai aparecer um podcast com o Lucas. E o Lucas se declara para namorada, isso em 2021. Tô curioso para saber se o Lucas continua namorando. Eu queria mas, muito mas não... que ele estivesse assistindo e nos respondesse, viu? Mas não é o Lucas, seu filho, não. Não, não, não é o Lucas. Esse eu perguntaria para ele. Esse Lucas eu não conheço. Esse que preparou aqui essa homenagem no Dia dos Namorados em 2021. Ele fez sete episódios, Marcelo Duarte. Sete oh, episódios. Deus. E na descrição do podcast ele diz que é feito exclusivamente para namorada, mas dá as boas-vindas. A quem quiser acompanhar. Então a gente vai pegar carona aí. Eu separei um trailer, o um comecinho, é, justamente dele apresentando a proposta para a namorada desse podcast. Inspirador. É quem tiver aí precisando de uma é, motivação para namorar, olha o Lucas aí para fazer isso para gente. Qual é o nome da namorada? Então o nome da namorada ele não fala. Ele fala que é dedicado à namorada. E hum. não, não venha com essa Marcelo. <laughs> Já entendi o Lucas! <laughs> Você acha que ele colocou publicamente para mandar para todas ao mesmo tempo? Eu acho que o Lucas já usou isso muito, hein? Olha. <laughs> vamos, Bom, lá, vamos... Vamos, vamos lá, vamos. Vamos rodar primeiro. <laughs> vamos rodar então o... <laughs> o podcast que o Lucas fez para sua namorada. Não, no... mas tem foto igreja. dela, agora lembrei, agora lembrei. Tem foto Hã? dela e a gente vai ver a foto, ah, foto dela. Na, na chamada agora. Ah, então tá bom. Então vamos rodar. Esse fim de semana vai marcar o nosso primeiro Dia dos Namorados Juntos. E eu estou aqui com a singela gravação de um mini podcast. Show ou um, uma mini playlist de podcast que vai dizer o quanto você significa para mim, que é bastante muito mesmo. Só uma breve introdução: que nenhum dessas, nenhuma dessas gravações vai ter o roteiro. Então eu vou falar exatamente o que eu sinto por você, que é o total amor que eu quero sentir por você pela vida toda. E, bom, só para esclarecer uma coisa, eu queria muito fazer uma playlist dos dias dos namorados, mas infelizmente não será possível, então eu te convido a fazê-la junto comigo amanhã, para a gente então passar esse dia dos namorados com a nossa trilha sonora ou então usar a nossa playlist do coraçãozinho que a gente tem faz, ó, um tempinho já, né? Mas vamos lá então, começando então essa sequência, essa mini sequência desse episódio aí, desses episódios de podcast. Te amo demais, Uma boa viagem para você. Bom, a gente precisa... Olha, todo mundo que assistiu e conhece o Lucas, escreva para gente, para a gente descobrir se, de fato, ele está namorando, se é com essa menina da foto, se ele vai mudando a foto de vez em quando. Né? A gente precisa descobrir né, as reais intenções do Lucas. Né? A gente precisa descobrir. Certo, Abud? Perfeito, estamos curiosos. Porque vai que o Lucas ele só Ele muda a foto e manda o link para a namorada nova. A gente precisa descobrir isso. Acho que não, acho que não. Não? Então vamos a combinar é. o ano que vem. O ano que vem, a Budi, você se anota na sua agenda. Você dá uma. A gente vai dar um ano para ver o que acontece. Primeiro, se o podcast continua lá. Segundo, uhum. se é a mesma garota. Né? Perfeito. Então, vamos, vamos, vamos ver as intenções do Lucas. Mas vamos Perfeito. lá. Acho que é bem intencionado, viu? Vamos ver. É, segunda, você falou que eram três dicas. Qual é a segunda? A segunda é muito curiosa mesmo. O Nerdcast, que você bem conhece, muita gente aqui conhece, né? Nasceu lá em 2006. O Nerdcast tem um especial do Dia dos Namorados. Você sabia, Marcelo Duarte? Não sabia. Pois é. Todo ano eles fazem desde 2009. Uma edição especial de Dia dos Namorados e eles anunciam essa edição como uma rádio romântica, é que tem vários quadros e o mais interessante a participação das garotas, é das namoradas dos apresentadores. Então tem a participação da senhora jovem nerd, tem a Gata Otone tem a portuguesa, enfim, elas participam junto lá com a zagal, com o alexandre otone, com o dave pazos, é muito, muito, muito interessante, é muito brega, viu marcelo duarte, para ser bem sincero. E agora o curioso, como eu falei que são é, podcasts bem diferentes, esse é um podcast escrachado, é com a cara do nerdcast. Então eles vão tirando sarro de tudo deles mesmos, né, dos casais, enfim, e tal. Mas no meio disso tudo tem conselhos amorosos, tem declarações de amor, tem uma espécie de Transilvânia ali, tem a tradução simultânea da música, participação dos ouvintes, aí tem histórias e classificados de amor e contam eles agora no episódio que entrou no ar no comecinho desse mês de junho, que um rapaz que participou no ano passado está namorando depois de ter participado do Nerdcast do ano passado, por causa do Nerdcast, hein? Muito interessante. Muito bom. Agora é bom, é bom que todos saibam que, de modo geral, o amor é brega, né? Amor é brega. As músicas que você escolhe, as declarações de amor, é brega e é bonito por causa disso, que é brega, não é, Abude? É, é, é brega, mas o, o brega deles é um brega escrachado, tá? Não é um brega, é, assim, meloso, tá? tá? E a abertura já é um charme. Cada edição, desde 2009 até agora, tem uma música romântica internacional diferente na abertura é aquele estilo love songs mesmo, né? É, aquelas músicas que tocavam nos programas românticos e tocam até hoje, porque todas as rádios populares têm esses programas românticos, né? Então, é, eu separei uma abertura e tem um outro detalhe nessa abertura que é a voz da locução que é feita pelo Guilherme Briggs, um dos maiores dubladores aí que a gente conhece, né? Um, hum. Uma voz realmente aveludada e que dá um charme todo especial ao programa, a edição especial do Dia dos Namorados que acontece desde 2009 no Nerdcast. E, e só um detalhe para quem estiver acompanhando em vídeo. Quem não estiver, eu vou dizer aqui o que vai acontecer, né? É, a gente vai ter algumas imagens que mostram uma playlist criada por alguém que possivelmente é muito apaixonado pelo Nerdcast, que é o Felipe Cecílio. Então, no, no Spotify, ele criou uma playlist com todos os episódios de 2009 até 2022. O de 2023 ele ainda não colocou, mas a gente já deixa aí a dica também. É só entrar no Nerdcast para conferir. Então, vamos ouvir. É um trechinho desse do, do Nerdcast do Dia dos Namorados desse ano, de 2023. É isso aí. Nerdcast especial Dia dos Namorados Landa, Landa, Landa Nerd. Aqui é Alexandre Antônio do Jovem Nerd. Ah. Ai, Ai. Que safadinho! Já começou a começar! Se apropriando! <laughs> Então vamos lá então, Abude. Agora a terceira e última dica de podcast para o dia dos namorados. Bom, a terceira e última dica é realmente para quem quiser entender melhor as coisas do coração. É um podcast chamado Amores Possíveis. Esse daqui já é uma grife, né? Já é um canal tipo Guia dos Curiosos, para quem é apaixonado ou apaixonada. O Amores Possíveis, ele traz entrevistas com pessoas que a gente vê toda hora aí na mídia, seja na mídia tradicional ou que são best-sellers da internet, se a gente pode falar assim, né? Então tem entrevista com Mário Sérgio Cortella, tem o Christian Dunker, tem a Monja Cohen, a Maria Homem, Viviane Mosé. Então todas essas pessoas são entrevistadas para falar sobre dilemas das relações atuais, das dificuldades de se manter relações nos dias de hoje com todas as atribulações, tecnologias e assim por diante. Então é um pouco esse o tom do Amores Possíveis. E tudo isso para apresentar caminhos, alternativas para que se construam envolvimentos amorosos. É, é um podcast bem sério e, ao mesmo tempo, lógico, descontraído no tom, tudo, mas o assunto é sério aqui. tá? Ele é apresentado pela Carol Tiuquian. Que é comunicadora, ela se apresenta como pesquisadora de amor, colunista de relacionamentos e que fundou um canal no YouTube muito, muito badalado chamado Soltos, que há nove meses se tornou definitivamente o Amores Possíveis. Então, o um canal que já tinha um certo, uma tradição né, é, se tornou o Amores Possíveis e virou a marca da Carol em tudo que ela faz. Então, eu diria que é um guia dos curiosos para apaixonadas e apaixonados, com vários conteúdos no YouTube, viu? Vários, que vários, legal. vários é, recortes. Então, tem sugestão de filmes para apaixonados, tudo. Mas tem o podcast. E o podcast é o Amores Possíveis, que é, tem um propósito. A gente falou já uma vez aqui sobre o propósito do podcast, né? E o propósito é responder se o amor ainda é possível, ou melhor, o que seriam. Amores Possíveis. Que então, é isso é, é, é coisa séria. E, e então você separou um trecho também. Eu separei um trecho porque a Carol ela faz as entrevistas e coloca essas entrevistas no YouTube do Amores Possíveis, como se fossem lives, mas não é ao vivo, né? Ela acaba editando, mas coloca ali. Então esse conteúdo também a gente tem aqui um trechinho do Fabrício Carpinejar. Tá, só, só alertando, são episódios com cerca de 30 minutos. Tem alguns um pouco mais curtos, outros bem mais longos, mas em média eles têm 30 minutos. E a gente tem aqui o Fabrício Carpinejar, a abertura do programa com ele, em que ele responde por que a gente não consegue namorar hoje em dia. Soltos e soltas, bem-vindos. Hoje é com o coração transbordando de amor que eu trago aqui para o canal, Fabrício Carpinejá, poeta, autor, cronista, jornalista, que inspira muitos de nós com é, palavras lindas. Nossa, eu sou, sou fã. Falei para ele antes da gente começar a gravar que eu sou, sou muito fã. É, fico muito feliz da gente poder ter esse espaço para fazer o amor acontecer mesmo e reverberar. E hoje eu trouxe o Fabrício para a gente responder uma das perguntas que é trending topics no meu inbox e que eu imagino que no seu também, que é por que, que eu não arranjo um namorado ou uma namorada? Queria tanto e não tá rolando. Então, Carpinejar, muito, muito, muito obrigada por estar aqui falando de amor e fazendo amor comigo. Muito obrigada pelo convite. E realmente é uma questão... Corrente É uma questão frequente. Você só vai arrumar um namorado quando não precisar de mais ninguém. A confiança é o maior afrodisíaco porque existe. A independência é o magnético. Pode reparar em sua história: os romances surgiram quando você não queria romance. Quando você quer o romance, você talvez queira a qualquer custo e vai escolher errado e vai dispensar seus pré-requisitos, e vai se acomodar um compromisso que nunca será devidamente sério. Sério só quando tem amor recíproco, educação recíproca. Gente... E eu, eu queria aproveitar para te contar uma curiosidade sobre o Carpinejá. Posso? Claro! Bom, o Carpinejá faz maior sucesso nas redes sociais é, por causa desses guardanapos digitais, que eles, eles escrevem umas mensagens lindas Todas que têm a ver também com amores, relacionamentos. É, agora, a, a curiosidade é que ele é filho de dois poetas. E aí, aí eu, eu, eu acho essa curiosidade ótima, porque a gente pensa que Carpinejar é um sobrenome só, né? Mas ele é filho da poeta Maria Carpe <laughs> e do poeta Carlos Nejar. O nome dele, de verdade, é Fabrício Carpe Nejar. E depois ele começou a usar tudo junto, o, o Carpinejar. Eu acho que essa... Sim. é E ele conta isso, inclusive, num livro infantil, que foi a forma que ele encontrou para juntar o pai e a mãe, que são separados. Então, é ele lindo. poeticamente juntou no sobrenome. Né? É realmente muito bonito. História bem bacana. Eu, como pai então... separado, uma vez li um livro do Carpinejar na livraria com meu filho, e, e foi bastante importante. É, é emocionante. É, ele, ele é um autor maravilhoso. Tem vários livros dele aqui. Adoro, adoro. Conheci o Carpinejar no, nos tempos do Loucos por Futebol. Ele foi participar de um programa. É um cara fabuloso. É, bom, demos as três dicas então. Nosso especial do Dia dos Namorados foi feito. É isso, Abudir? É isso. Se você quiser, eu termino aqui com a apresentação é. da Carol sobre o podcast dela para a gente ficar com a paixão no ar. Se você anda com o coração cansado, mas não quer desistir do amor, se cansou de reclamar e quer começar a entender quais fantasias a gente tem que deixar para trás para poder ter um amor fantástico, esse podcast é para você Amores Possíveis. Fiz a propaganda para ela, hein? Tá joia! Então um abraço, Amudi, obrigado, até semana que vem. Valeu!